muito top no carro dele, mudou demais o aspecto. Ficou mais jovem, ficou mais novo, ficou mais moleque, tá ligado? Ficou esparrada. A outra era muito bonita, mas era muito padrão, tipo, bonita que todo mundo achava bonita. Qualquer idade, qualquer estilo, qualquer gênero. Agora esse aqui ficou muito mais novo, muito mais esparrado. Se é que vocês me entendem, certo? Que vem a frente, ó. Tronhado. Mano, a frente dessa caminhonete é bizarro, mano. É louco. Louco, louco, louco. Muita gente às vezes não repara, não vê. Ela tem teto, tá? Essa aqui é aquela versão mais completa da categoria. Aí eu já vim com tetozão, azul. Mas vamos falar de atualizações. Como eu tinha falado pra vocês, vocês viram também na thumb do vídeo, certo? Deixa eu entrar aqui dentro aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aí assim fica mais fácil. Assim, aí é que tá dando pra vocês ver tudo. Gente, o que que acontece? Atualizações. O Kleber continua aqui com as nossas fontes, certo? Tá carregando aqui as baterias dele. E aqui é a nossa Big Boss 8000. Ele utiliza 3, tá? Pra 18 subs. A mudança foi aqui, ó. Modificação, atualização do sistema dele. Uma das atualizações foi aqui, tá? Ele utilizava aqui 4MD 3000 pra tocar os médios das portas e da traseirinha. Aí ele optou pra gente colocar aqui a nossa HD, que é RGB, certo? Tem uns LEDzinhos aqui, tem várias funções. É incrível, tá bom? Muito top ficou esse amplificador. Ficou lindo, eu gostei demais. Mano, aqui ficou sensacional o painel. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês tocando. Vocês vão ver como que ficou o sistema dele. Então agora tá tudo de tarambas aqui. Esse daqui é o painel da Frontier do Kleber, certo? Ficou incrível, mano. Os LEDs tudo ligado. Mano, ficou muito bonito mesmo. Ficou top, top. As fontes tá aqui, ó. Trabalhando, certo? Tá aí, ó. Essa daqui é a Smart Charge 120/160A, certo? Então é de 120 a 160 amperes aí. Ele utiliza 3 no seu sistema de som aqui. Eu não lembro quantas baterias. Kleber, quantas baterias tem aqui? 12. 14 de 105. 14 baterias aqui de 105. E é isso, mano. Suficiente pro sistema dele junto com as fontes aí trabalhando. Nunca deixou na mão, tá? Nunca, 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 nunca. É, você sabe que ele usa Monster, né? Na parte de áudio do carro dele inteirinho. E lá tá o que eu quero mostrar pra vocês. São os dois processadores novos também que a gente atualizou. Saiu um processador novo da Taramp. Se você não sabe, vai lá, acessa o site ou procure nas redes sociais, loja mais próxima, coisa do tipo. O que a gente tirou do carro dele tá aqui, ó. A gente tirou as MD3000 de um homem, certo? As quatro. Os quatro amplificadores tá aqui. O Pix vai mostrar pra nós. Dá um salve aí, Pix. Esse é o Pix. Ele, esse aqui é o moleque que mora logo ali. Olha o bigodinho da MC Livinho. Então, aqui, ó. E tiramos o 2.4S, tá? Nosso processador de áudio aí com 4 canais. E é muito bom esse processador, tá? É, qual que é o diferencial, Jerry? Eu vejo tanto processador igual no mercado de várias outras. Galera, primeiramente, tudo que é fabricado, tudo que é fabricado é bom, tá? Não existe essa marca A, B ou C. Todos os equipamentos são bons. Não é porque eu sou Tarampos que eu vou falar mal, alguma coisa do tipo. Nunca, jamais eu faço isso. Sou profissional no que eu faço. O diferencial dos nossos produtos em geral, mano, cada produto tem o seu DNA, certo? E a Tarampos tem o DNA dela. E a gente tem produtos para todos os projetos. Sim, preste bem atenção. Antigamente, muita gente aqui, algumas pessoas ainda acham no estado do Goiás que a Tarampos só toca pancadão, né? Ou, pá, gente, tem uns projetos do Nordeste, do pancadão, do gravão de Minas que a gente fala, do trio goiano, a gente tem muito produto, muito, muito. A prova viva, os carros que a gente está montando com os nossos lançamentos. E mais uma coisa que vocês têm que saber, tá? A pedido de muitos, inclusive dos meninos aqui, a Tarampos agora está fazendo, fabricando da linha preta, tá bom? Tudo black. Então quem quiser ir, o Big Boss 8000 já tem, tá? Tem o 3000 também, Big Boss, preto, tá bom? Os LEDzinhos assim, tal, pá. Quem quiser, eu já acostumei com os brancos, então, mano, eu não vou trocar da minha saveira, eu vou deixar eles branco mesmo. Mas quem tiver preferência e quiser montar o sistema preto, também vai ter. Gente, o nosso processador é muito eficiente, ele tem entrada alta. O que que acontece, Jerry? O que que é essa entrada alta? Para você que utiliza o carro, tem muitos carros igual esse daqui, aquele outro ali, esses carros novos que vem com multimídia e os comandos no volante, aqui a caminhonete do Kleber tem, ó. Ele optou para não mexer, tá ligado? Ele gosta de mexer aqui, ó, nos comandos aqui do volante. Então aí, ó, é original, não tem nenhum outro rádio instalado. Muita gente instala outro rádio
outro sistema no porta-luva ou em qualquer outro lugar do carro, entendeu? Aqui não, aqui ele usa o sistema dele original do carro. Com o nosso processador de áudio tendo a entrada alta, ele consegue estar utilizando, que fica perfeito, tá? Que é a entrada fio. Acho que o menino acabou ali. Vou mostrar para vocês o novo processador nosso. Mais um lançamento aí com alguns diferenciais. Certo? Esse aí é... Quer usar esse aqui? Quer pôr isso aqui? Vai fazer? Ah, vai dar para mim. Não sei o que você vai fazer. Aqui, ó. Aí, família. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Aqui, ó. Esse daqui é o Pro 2.4, tá vendo aí? Esse aqui é o D, mano. Esse daqui é maravilhoso. O que ele tá utilizando aí, a entrada alta, que é a entrada fio, para não perder os comandos. Ela ligou o som agora. Vou mostrar para vocês aí como que ficou aqui usando o amplificador. Dá uma olhada, se liga. Tá ligando. Tá louco, mano. Ficou top demais, ó. Mano, ficou lindo, velho. Ficou esparrado esse painel de amplificador. Olha só. Essa é a Frontier do Klebin estilo W. Atualizações no seu sistema de som. Aí, ó, olha, eu coloquei vocês RGB. As 3000, quando começar a tocar, começa os efeitos. Certo? Aqui tá em stand-by porque não tá tocando. Dá. Se liga, mano. Mesmo pelo celular tendo um áudio muito bom, ruído do som. Nada. E tá ligado. Pode olhar, tá ligado. Mano, quase zero. É incrível, sério mesmo. Aí, ó. Imperceptível. Imperceptível. Agora ele vai dar um volume lá. Vai gravar um conteúdo aqui. Vou mostrar pra vocês em primeira mão ele gravando. Vai ter alguns cortes, tá? Por causa dos direitos autorais. Mas, bora. É nada, é zoeira, pô, dia dos caras. Mano, que massa que o efeito do 3000. Vai ser bom andando na rua, você é doido, mano. Ele colocou aqui, tinha uns... Aqui mais, aqui, ó. Meu Deus. Conteúdo, família. Entretenimento, toma. Daqui pra Goiânia, só trocando os pôr de gasolina. Aí. Ai, ai, ai. Então é isso, família. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Só pra falar um pouquinho pra vocês, explicar um pouquinho sobre os produtos que foi feita aqui a atualização no carro do Klebin estilo Dub. Se gostou do vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal, se não é inscrito, ativa o sininho com a notificação. Eu leio todos os comentários, tá? Pode comentar aqui o que vocês acham dos conteúdos. Aos poucos eu vou trazendo mais para vocês aí sobre os projetos aqui do Goiás. Tamo junto, valeu, é nóis.